eu preciso que vocês vão pra trás da linha aqui da grade, por favor. Rox! Gente, come here! Rox! Come here! É sério? Just one, please! Just one! Rox! Ela vai vir aqui pertão. Agora, velho. O cara aqui tá com meu papel. A pena, a pena, a pena. Não, a pena, guys. Tem uma caneta, alguém tem uma caneta. Quem tá a caneta aí? Tá aqui na minha mão. Mas olha aqui, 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 ó. Não, linda, né? My hand, my hand. You're wrong. A minha mão.